Oi, gente, primeiramente eu queria me desculpar com vocês por não ter... Eu sei que as últimas duas semanas não tiveram vídeos, na semana retrasada, na verdade, teve um vídeo só na quarta-feira. Semana passada não teve. Enfim, tiveram alguns problemas que eu não consegui gravar, aconteceram algumas coisas que depois eu explico pra vocês. Mas agora eu voltei, graças a Deus, com tudo. E eu vou fazer o vídeo dos favoritos de agosto. Eu sei que a gente já tá praticamente em outubro, mas eu tô com o vídeo dos favoritos anotado pra gravar há tempo, só que como eu disse, eu não tava conseguindo gravar vídeos por vários motivos, enfim. E eu também não tô em Curitiba, hoje é sábado, eu volto pra Curitiba na terça. Enfim. E... gente, também me desculpem os barulhos do fundo, que eu tô com a janela aberta, porque tá um calor aqui, socorro. Tava 33 graus hoje de tarde, então vamos passar carros na rua e tal. A luz também não tá muito boa, vou comprar uma ring light, só não comprei ainda, porque é o modelo que eu quero tá esgotado, enfim. Então, é isso. Sem mais enrolação, vamos começar. Já curtam o vídeo se vocês gostarem. Se inscrevam no canal, ativem o sininho pra não perder nada também. E me sigam lá no Instagram. E deixa eu ver se tá focando. Porque, na verdade, esse vídeo do favorito eu já gravei uns 3 dias atrás. Só que daí eu não tinha arrumado foco. O vídeo ficou todo deslocado, gente, queria morrer. Vamos começar. Então, tô com a minha colinha aqui. Primeiro, eu vou falar do meu filme favorito do mês, que foi o filme da Babá. Que, na verdade, eu confesso que ele era pra ser o meu favorito de setembro. Porém, o meu favorito de setembro mudou. Então, eu resolvi colocar esse filme em agosto, porque eu não assisti nenhum filme nem série em agosto. Porque foi um mês muito corrido, então não deu tempo. Mas o filme da Babá, ou a Babá 2, né? A Rainha da Morte, se não me engano, não é. Que lançou esse ano. Eu já tinha assistido um, achei muito engraçado. Ele diz que é um filme de terror, mas pra mim é um filme de comédia. Porque eu acho muito engraçado, gente. Até parece, tipo, umas coisas assim, meio... pra quem tem estômago. Só que eu acho engraçado, gente. Eu não acho, tipo, não é um filme que dá medo. Nem o 1, nem o 2, né? No caso, eu tô falando aqui do 2, que é o que lançou agora, por último. O 1 eu já assisti em 2018. E eu achei o filme muito engraçado, gente. É com aquela atriz que eu esqueci o nome, uma loira, linda e tal. E... enfim, gostei bastante, vale a pena assistir. Assim, eu não acho que dá medo, mas tem gente que me falou que dá. Então daí já acho que já vai de pessoa pra pessoa. Mas eu adorei o filme, achei muito engraçado. A comida de agosto, que foi eleita, favorita, é o Tumba Pasta, do Outback. Porque assim, agosto, sem dúvidas, foi o mês que eu mais fui no Outback da minha vida. Eu acho que eu fui umas 2 semanas seguidas, todos os dias, praticamente, no Outback. Eu nunca fui tanto no Outback seguido na minha vida inteira. Tanto com amigos, família, enfim. E o prato que eu mais amo do Outback é o Tumba Pasta. O Outback, pra quem conhece, sabe que é um restaurante famoso pelas carnes. Então, a maioria das pessoas que vão lá pedem a carne, carnes, enfim. Só que o Tumba Pasta, gente, é um prato muito bom, porque é uma massa, um fettuccine com molho de camarão. Então, eu amo massa. E eu amo camarão. Então, não tem como ser ruim. Então, eu amo, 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 amo demais esse prato. Fica a dica pra quem não conhece, quem é alérgico, sei que tem bastante gente que é alérgico a camarão. Tem um que é igual, só que daí no lugar do camarão é frango. Que fica um em cima do outro no cardápio. Eu não vou lembrar o nome exatamente do outro, porque sempre eu peço de camarão. Mas já pedi o de frango também, só que como eu gosto de camarão, eu prefiro o de camarão, mas os dois são muito bons. Então esse foi o meu prato favorito do mês. A minha foto favorita do mês de agosto, na verdade não é uma só, são 3. A primeira delas é uma foto que eu fiz no espelho, uma selfie, né, do meu look que eu fiz no espelho da John John. Gente do céu, aquele espelho, aquela luz, socorro.
É num espelho maravilhoso, com aquela luz do camarim do lado, sabe? Meu Cristo, que luz ótima. Sabe aquele lugar que tipo, você vai tirar duas fotos, as duas já ficam boas? Então, é esse lugar. Que eu tô com um look que eu amei, inclusive, eu quero repetir esse look. Eu tô com uma calça alfaiataria cinza, uma polo azul marinho, um blazer no ombro preto. E um Vans, que é meu tênis preferido da vida. E essa foi uma selfie que eu amei, amei, amei. Não sei, me achei linda, né? Uma foto, gente, por mais que esteja de máscara. Adorei. E o lugar também achei maravilhoso, né? John John também, né? Maravilhosa, luz, espelho, tudo lindo, maravilhoso. Então, essa foi a foto. A primeira, né? A segunda foto é uma foto que eu fiz com o Felipe, meu melhor amigo. Que foi um dia que a gente saiu jantar, eu, ele, mais umas pessoas, a Bárbara, minha amiga também, inclusive um beijo, Bárbara, é, a Ana Paula, um beijo Ana Paula também, pra você, e outras pessoas, enfim, e acabou que depois todo mundo foi lá em casa, a gente conversou, riu e tal, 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 daí quando ele tava quase indo embora, a gente tirou essa foto, e o momento da foto em si foi muito legal, tem toda uma história por trás, então... Esse foi o principal motivo de eu ter escolhido essa foto com ele pra ser a favorita do mês de agosto. Enfim, adorei. A foto em si também eu gostei bastante, a edição e tal, vou pôr aqui pra vocês verem. E o meu look também, amei esse look desse dia, uma calça preta com uma camisa e uma jaqueta e um tênis maravilhoso. Adoro esse look, quero repetir ele várias vezes ainda. E, enfim, foi isso. Agora eu estou aqui na minha colinha. E acabaram me mandando mensagem no Insta. E a terceira foto é uma foto que eu fiz no carro com um óculos de chili beans maravilhoso, que eu amo aquele óculos também. Que eu tô quase com o mesmo look de hoje, com essa calça e uma camiseta branca. Que eu fiz lá no carro, eu também vou pôr a foto aqui. Eu não sei explicar muito bem a foto em si, mas é que simplesmente foi uma foto que eu tirei que eu amei. Eu fiz várias, né, fotos parecidas, né, no caso, mas uma delas foi a que eu gostei mais, foi a moto de novo. Foi a que eu postei no feed, que é a que tá aparecendo aqui pra vocês. E eu amei essa foto. Amei, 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 amei. Tem várias outras meio parecidas, tipo uma olhando pra frente, uma olhando pra trás, uma olhando pra cima, pra baixo, com óculos aqui, com óculos sem óculos, com óculos, com a mão aqui, com a mão aqui. Enfim, tem várias fotos, eu quero postar todas lá no Insta, né? Mas não tem como postar tudo uma vez só. Então tô esperando. Mas eu amei, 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 amei essa foto demais. A música de agosto é Too Bad, da Julia B. Ou Julia B. Acho que é Julia B. Amei essa música, minha mãe tava ouvindo sem parar. Daí eu comecei, de tanto que ela ouvia, eu gostei, resolvi baixar e ouvi sem parar. Gente, sério. Acho que eu fiquei, sei lá, uma semana inteira só ouvindo essa música sem parar. Até hoje, que é dia 26 de agosto. 26 de agosto não, 26 de setembro, eu tô ouvindo essa música sem parar. Então, com certeza é uma música que eu amo. Quem não ouviu, ouça, tem no Spotify. Acho que com certeza deve ter nas outras plataformas também. Então ouçam que vocês precisam ouvir, fica a minha dica aqui. O look do mês de agosto foi o mesmo look que eu falei da foto lá da John John. Que eu tô com a calça alfaiataria da Zara cinza, uma polo azul marinho da Burberry e um blazer preto e um Vans Old School. Amei esse look, como eu já disse, eu quero repetir ele de novo. Porque, não sei, um look que eu achei, tipo, básico, mas estiloso, assim, sabe? Pra um jantar, um evento, né? Uma comemoração mais chiquezinha, assim, eu acho que é um look que vai bem. E também amei, adoro esse tipo de look, um look mais arrumado, assim, tanto pro dia a dia mesmo, pra, sei lá, ir passear no shopping, adoro esse tipo. Inclusive, foi que eu tava. A ocasião que eu estava, né? No dia que eu usei esse look. Então, amei, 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 não vejo a hora de repetir ele de novo. Agora falar do objeto do mês, que foram dois também. E o primeiro deles, vocês com certeza já viram, tanto aqui no YouTube quanto no Insta, é a minha bolsa nova da Prada. Que é maravilhosa. Gente, eu amei. Eu tô usando todo dia. Ela vem com essa alça longa aqui. O nome do modelo é Re-Edition. Ele é uma bolsa 2005 que eles relançaram agora. E super clássica.
clássica, temporal e moderno ao mesmo tempo. Ela tem a salsa longa, a salsa curta aqui, que também dá pra virar uma corrente, tem esse bolsinho. Enfim, se vocês quiserem que eu dê mais detalhes dela, comentem aqui embaixo que eu faço um review da bolsa, dê o conto quanto paguei, o que que cabe, como que uso, tudo. Se vocês quiserem esse vídeo, me conta, comentem aqui embaixo, né? Que eu faço pra vocês, senão esse vídeo vai ficar muito longo e também não é o intuito do vídeo. Mas com certeza esse é o meu item favorito e vai ser o meu objeto, né, favorito. E vai ser por muito tempo, gente. Essa bolsa é muito atemporal, muito clássica. E eu tô amando, tô usando ela todos os dias. Ela é maravilhosa. E o segundo objeto é o meu anel novo da Tiffany, que é o T-Square. É uma das coleções mais clássicas da Tiffany. Fazia tempo que eu tava querendo esse anel e eu acho maravilhoso. Eu gosto de usar ele tanto no dedo anelar quanto no dedo indicador, aí depende. Geralmente quando eu tô usando só um anel, eu uso ele aqui. Mas quando eu tô fazendo composições com outros, geralmente eu uso ele no indicador, que eu acho maravilhoso usar esse anel no indicador. E eu tenho a pulseira dele também, que é exatamente igual, só que uma pulseira eu acho maravilhosa também, eu quero comprar. E sem dúvidas também é meu anel preferido, eu acho ele maravilhoso, clássico, chique, básico. Então, assim, tô in love com ele, com certeza, né, Tiffany? Não tem como não ficar, né? E a frase do mês é: o seu agora não é o seu para sempre. Que é uma frase do John Green. E, gente, eu amo essa frase. Desde que eu ouvi no vídeo da Luísa Corsi, inclusive. Eu acho que até falei isso no favorito de julho e junho. Que, não sei, uma frase que me inspira, sabe? Você mudar, tipo, se você tem algum sonho, alguma coisa que você quer e que no momento você não pode ter, ou quem sabe não tá na hora, né, de você ter ainda. Não falo só de coisas materiais, né, eu, no geral, sei lá, uma família, enfim, qualquer coisa. E, eu não sei, eu acho uma frase muito forte, assim, sabe, pra você pensar e tal. E colocar como... é uma frase que me inspira, sabe? Porque tem muitas coisas que eu quero conquistar ainda. E que atualmente ainda não tá na hora. Enfim, não consegui ainda, mas tenho fé que um dia eu vou conseguir. Então essa é uma frase que me motiva muito. Eu não sei explicar muito bem o que eu sinto. O carro... de novo, gente, eu acho que esse carro tá querendo me atrapalhar, né? Só pode. Senhor amado. Enfim, voltando. Eu não sei muito bem explicar o que eu sinto com essa frase, mas é mais ou menos isso que eu falei, sabe? De mudança, você conseguir pensar que só porque você tá passando por um momento agora não quer dizer que isso vai... se você estiver passando por um momento ruim, não quer dizer que isso vai ficar pra sempre, sabe? Então, é o que eu penso ouvindo essa frase. Eu acho uma frase muito legal, muito bacana. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Novamente, me desculpem os barulhos e a iluminação, que eu sei que tá ruim, tá horrível. Pretendo comprar uma ring light, ainda mais que agora meu tripé quebrou. E eu já tava querendo faz tempo, mas como eu disse, a ring light que eu quero comprar tá esgotado em todos os sites, então ainda não dá pra comprar, né? Afinal, não tem. Mas é isso. Enfim, espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de curtir o vídeo aqui embaixo. Comentem aqui outros tipos de vídeo que vocês querem ver aqui no canal. Se inscrevam no canal, ativem o sininho pra não perder nada. E me sigam lá no Insta também. Um beijo. Tchau.